Esta é Governador Valadares. Uma cidade vibrante, cheia de vida e com ótima infraestrutura para a realização de eventos nacionais e internacionais. A jovem cidade foi planejada para o futuro. As ruas e avenidas com as calçadas largas dão uma agradável visão de metrópole. O clima tropical proporciona um ambiente saudável para os visitantes e moradores. Sua localização é privilegiada pela interseção das principais rodovias que dão acesso ao sudeste e nordeste do Brasil, além da ferrovia Vitória-Minas. A BR-116 vai até o centro da cidade através da Avenida Minas Gerais. Governador Valadares tem vários pontos turísticos que são boas opções de lazer para os visitantes. O Pico do Ibituruna, a Açucareira, a Ilha dos Araújos, o moderno Teatro Atiaia e várias cachoeiras que, junto com a vegetação rasteira, compõem um visual inigualável, sob o céu sempre azul. Hoje, Valadares é palco de vários eventos importantes. Os campeonatos brasileiro e mundial de voo livre, o concurso nacional de piano, o campeonato de canoagem, GV Folia, o maior carnaval temporão do interior do estado, a Bienal Nacional de Artes Místicas, a Arte Intervales, o Centro de Estudos, o Natal Bênção de Luzes, a Expo Leste e a Exposição Agropecuária. Com seus 1.123 metros de altitude, o Pico do Ibituruna é considerado uma das melhores plataformas mundiais do voo livre. Vários campeonatos nacionais e internacionais já foram disputados aqui. As principais atividades econômicas de Valadares são a indústria, o comércio, a pecuária e a mineração. A região é rica em pedras preciosas, como a esmeralda e a turmalina. Graças às riquezas minerais, o município é ponto de referência internacional e mantém contatos comerciais com o Japão, a Alemanha e os Estados Unidos. Este contato promoveu ainda mais o intercâmbio cultural entre Governador Valadares e seus parceiros. A vegetação da região de Valadares é formada por florestas da Mata Atlântica. A figueira, um símbolo da cidade e quase dizimada num passado recente pelos comerciantes de madeira, chegou a emprestar o nome ao município em seus primeiros anos. Em Valadares está a Univale, Universidade Vale do Rio Doce, a FADVALE, Faculdade de Direito do Vale do Rio Doce, e a Faculdade de Administração de Empresas de Governador Valadares. A Univale funciona num campus moderno e avançado, servindo como polo universitário também para estudantes da Bahia e Espírito Santo. O número de alunos no ensino fundamental está em pleno crescimento, passando de 17 mil para 23 mil em apenas 2 anos. A cidade dispõe de água tratada e iluminação pública em 100% dos bairros, inclusive na zona rural. A saúde atingiu a gestão plena em julho de 98. E com a reativação do Hospital Municipal, 35 mil consultas são feitas mensalmente,
além da instalação dos PSFs, Programas de Saúde da Família, em benefício de toda a população valadarense. O projeto GV Natureza recuperou o belo visual das praças e jardins da cidade. Governador Valadares conquista novamente a sua inscrição no circuito dos campeonatos mundiais de voo livre. Para conhecer tudo isso, esperamos você de braços abertos. Venha conviver com o calor do nosso povo.